Naka blast nun ay gusto ko pa pala. Wow. Gatipas. Oo. Saka mo gusto mo sa si. Taurisa. Vai tomar fire, mas vai ter que passar. Ah, vai fire. Na vez a vir. Mas por aí não é engenheiro, é engenheiro. Então antes na máquina mas antes na cimento. Ei, boa chega, chega, chega. Vou fazer. Que tal a roupa naíga? É, era zoeira. Agora não há de. É Então, eu não vou fazer isso. Andiga, a meta vai ser a próxima.